Provoquei. Pessoal, Clemilson do canal Traíras do Vale. O canal tem o objetivo de divulgar lugares para fazer pesca esportiva. E hoje estou mais uma vez no pesqueiro da Cissa, a cidade de Indaial, para fazer uma pesca de traíra com o molinete Ultralight. Está usando molinete Albatross Fishing Speed Prime 800, vara Speed Prime de 2 a 6 libras. Olha só, que pequena essa libragem dessa vara. Arremessa iscas de 4 a 10 gramas. Vou estar usando umas iscas pequenas, iscas pequenas de superfície, meia água, essa aqui de superfície e umas um pouquinho mais pesadas também. Beleza, pessoal? Então vamos para ali e vamos acompanhar esse vídeo aí. Valeu? Vou pro Galera, vou começar o vídeo com uma dica. Olha só, traíras ultralight. Para não acontecer nenhum acidente, duas coisas você tem que ter: calma e trabalhar o molinete. Importante saber, eu não posso rebocar o peixe, ok? São peixes que tem aqui 3 kg, 4 kg. Então assim, ó, se eu pegar algum peixe grande, eu não posso querer rebocar ele, disputar força. Eu vou ter que trabalhar esse peixe, beleza? Então vamos pro vídeo ali. Vou estar... Aí, galera, aquela paciência, ó. Olha ali. Não dá pra rebocar o peixe, galera, ó. Olha só, tem que trabalhar devagar mesmo. O que eu posso fazer é pegar na linha. Olha ali, galera. Então, galera, saiu a primeira bem na beiradinha, não deu muita emoção, mas já é traíra, ó. Galera, uma dica, né? Ó, como é que eu tiro a garateia do peixe, ó? Engatou uma, ó, eu forço ao contrário, ó, tá vendo, ó? Pronto. Então saiu a primeira, ó, molinetezinho da Albatross Fishing, aqui no pesqueiro da Cissa, ó. Olha aí. Vamos lá. A soltura dela. Alicate. Certinho, galera. Alicate sempre preso ao corpo, né? Então vamos lá. Vamos ver se a gente pega mais. Galera, então como foi a dica, né? Não pude me apavorar. Eu tenho que trabalhar a isca, ok? Bem devagarinho. Não posso forçar meu material. Consegui puxar uma bonita traíra aqui. Galera, deixa eu dar uma dica bem legal, ó. Vai pescar com isca de garateia, óculos polarizados, galera. Não é brincadeira. Pode vir uma garateia desse aqui no teu olho, pode acabar com a tua pescaria. Então, vai pescar, é regra, óculos polarizados e buff no pescoço, tá ok? Segue o vídeo e vamos para pegar mais traíra no Ultralight. Valeu? Ah, soltou aqui. Ah, galera. Olha, galera, ó. Pequenininha, mas saiu, ó. Vamos deixar ela aí? Olha que bonita essa aí. Vamos deixar ela aí. Saiu aqui. Vamos deixar ela aí. Ah, vai lá. Vai lá. E foi. Ó, vamos nele.
Olha que bonita traíra. Ah, soltou aqui, galera. Mas já valeu a pena mostrar, né? Essa isca aqui, ó. Isca coringa, galera. Essa isca aqui é top. Ah. Galera, ó. Provoquei. Ah, mais uma. Segunda batida dela aqui, galera, ó. Mais uma, galera, no ultralight. Vamos medir essa aqui. Aí, galera, 50 Slayer Molinete Albatross Fishing, égua Frog Life, top, né? Então, ó, tirando a garataia dela, ó, uma, sempre, né, com jeitinho, ó, pra não machucar o peixe. Uma, olha só a segunda. Ali, galera, vamos pra soltura dela. Provoquei ela, mas ela compareceu. A segunda no ultralight. Pra mais, galera. Provoquei mais umas aqui. Elas estão manhosas, então eu tenho que bater a isca e parar, ó. Tem que fazer barulho mesmo, ó. Olha a quantidade de bolha. Isso irrita muito as traíras. Deixa eu mostrar um pouquinho a isca, olha só. Ela entra água aqui, ó, e sai aqui na lateral, ó. Vocês podem ver bem aí? Olha ali. Isso irrita muito as traíras, faz um borbulhaço na água. Mesmo o molinete, galera, ó. A isca está longe, ponta de vara para cima. Aí uma dica bem legal, ó. Isso fica menos linha na água, a isca trabalha mais certinho, ó. Tá vendo, ó? Ó, tá chegando mais perto, eu já posso baixar, ó. E continua o trabalho da isca, ó. Opa! Ah, ela bateu, não ficou. Ah. Ai, galera, ó. Mais uma no ultralight. Pequena, mas é traíra, ó. Mais uma aqui, ó. Uhum. Vamos tirar aqui rapidinho para ver se conseguimos pegar mais umas capturas aqui. Aí, ó, certinho. Pois. Galera, deixa eu falar um pouquinho dessa isca aqui, ó. Isca da Yara. E minha isca coringa, tá? Não tem erro com essa isca aqui. O trabalho dela é só recolhendo, então com o molinete fica mais fácil ainda. Ó, é só recolher, ó, mais uma. Ah, escapou. Droga, prestei atenção no recolhimento dela e não prestei atenção. Aí, mais uma. Ah, escapou de novo. Aí, galera, mais uma no buzzbait. Opa, olha ali, ó. Uma no buzzbait aqui, galera, ó. É, aqui, ó.
os baits da Cazelures. Vamos tirar essa. Vamos tirar essa. Top, né? Olha aí, ó. Ale, galera. Vamos soltar essa aqui. Então, ó, mais uma aqui na Cissa. No buzzbait do Christian. Show de bola. Então, pessoal, vou terminar o vídeo por aqui. Deu horário já. Saiu umas 4, 5 traíras. Tive algumas ações. Pescar de ultralight não é tão simples, tá? A fisgada tem que ser maior. Apesar dessa vara ser bem leve, a libragem bem baixa, ela é uma ação média rápida. Então, assim, a fisgada tem que ser potente, tá? Mas saiu umas traíras. Acho que cantou uma vez o molinete aqui, não deu pra ter muita emoção, mas valeu a pena. Minha primeira pescaria de ultralight, valeu muito a pena. Então, se você chegou até aqui, muito obrigada. Vou pedir para você deixar o like nesse vídeo, a se inscrever no canal. Estou sempre trazendo novidades de lagoas novas por aí para pesca esportiva de traíras. E se encontramos numa lagoa de pesca esportiva, na beira de um rio pescando saicanga, ou até numa barragem pescando de caiaque umas traíras por aí. Valeu, galera, muito obrigado mesmo, coração, e até a próxima. Valeu. Vou guardar o moletezinho aqui, ó, soltar o freio dele, ó, soltar o freio dele. Vamos guardar bem o equipamento aqui. Valeu, galera, um abraço e até a próxima. Vambora, tchau.